Olá, sou o Dr. Alexandre Amato, cirurgião vascular do Instituto Amato, e hoje vou responder uma pergunta muito frequente que é se os vasinhos fininhos podem virar as varizes grossas. Isso é o medo de toda mulher que vê os primeiros vasinhos e já imagina que vai ficar com aquelas varizes do tamanho do meu dedão. Então, vamos primeiro estabelecer algumas coisas. Varizes e vasinhos, todas elas fazem parte do mesmo contexto de doença venosa, que são as varizes. Então, os vasinhos, elas simplesmente fazem parte do primeiro estágio da doença, que é, de certa forma, evolutivo. As veias grandes, elas começam a aparecer já no estágio 2, 3, onde já tem inchaço. Agora, não necessariamente os vasinhos que vão virar as varizes grossas, mas a mesma causa desses vasinhos pode transformar aquelas veias maiores em varizes grossas. Então, ao tratar os vasinhos, a gente não está necessariamente evitando o aparecimento das varizes mais grossas. Para isso, a gente precisa tratar a causa, e a causa normalmente está numa insuficiência venosa atrás de tudo isso. Então, são veias maiores, veias axiais, veias às vezes mais profundas até, que aumentam a pressão venosa e passam a dilatar os vasos subsequentes. Então, aquelas veias reticulares que eram retilíneas e sem doença, elas passam a ser tortuosas, visíveis a olho nu e passam a se transformar nas veias varicosas. E isso vai acabar distribuindo para os vasinhos mais superficiais e acabam aparecendo então as telangiectasias, são os famigerados vasinhos. Então a origem é a mesma, mas não é o mesmo vasinho que vai virar uma veia varicosa. Pode, obviamente, acontecer no mesmo local, porque a gente tem uma rede venosa, uma trama venosa muito grande em nossos membros inferiores. Então, uma veia varicosa, ela pode sim surgir numa região onde já tinha vasinho, e não necessariamente foi o vasinho que virou a veia varicosa, mas sim a doença que está naquela localização. Por exemplo, se tem uma veia perfurante insuficiente naquele local, pode inicialmente aparecer pequenos vasinhos, mas isso aí está só denotando que há um problema e posteriormente aparecer veias varicosas maiores. E isso é a razão porque os vasinhos devem ser tratados pelo cirurgião vascular, porque os vasinhos muitas vezes eles indicam uma doença subjacente, uma doença atrás de tudo isso, causando o aparecimento desses vasinhos. Então a gente precisa tratar essa doença além de fazer o tratamento estético desses vasinhos. Gostou do nosso vídeo? Inscreva-se no nosso canal, compartilhe com as suas amigas e até o próximo!